RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui. Olha que música linda. Vamos lá, maestro. Isso é uma homenagem a Aretha Franklin. Morreu ontem. Não, morreu ontem, foi enterrada ontem. Ou vai ser enterrada hoje, não sei. Não vou ter tempo aí nesse velório. Bom dia, queridos amigos. Hoje é sexta-feira. Um sol maravilhoso em Porto Alegre. Bairro Floresta. 524 da NET. 27 cidades estamos neste momento ao vivo. Não esqueçam nossas plataformas digitais, RDC TV, RDC TV. Vamos de novo. RDC TV Digital, nossa plataforma no Facebook. www.rdctv.com.br e mandem para nós hashtag RDC Café da Manhã. Bom dia. Bom dia, bom dia. Quero mandar um abraço aqui pro um rapaz que tá lá no México. Yuri Valls. Nosso telespectador aí. Ele até ficou assustado esses dias aí, porque a gente tava falando que ia casar. Ele pensou, mas não me mandaram passagem. Saúde para vocês. Um abraço para todo o Rio Grande do Sul. Muito obrigado. Estamos aí completando já alguns 40 e poucos programas, né? E estamos cada vez mais na casa dos gaúchos. Isso para nós é uma grande alegria. Obrigado a toda a minha equipe. Valeu. Aquele cafezinho agora. Vamos lá, então. Hoje eu vou fazer, pedir até, inclusive, permissão, porque eu quero fazer uma promoção aqui. Hoje eu vou fazer, como é fim de semana, né? Como é o fim de semana tá chegando, e, enfim, quando dá esses dias de sol, que hoje até parece que vai até 30 graus, né? Depois vai chover de novo, vai ser aquele frio, mas tudo bem, vamos aproveitar hoje que é momento, né? Eu vou fazer um hambúrguer recheado, que nós vamos denominar hambúrguer RDC. Esse hambúrguer RDC, ele vai ser vendido lá na nossa Dita Burger e a gente vai reverter uma parte dessa venda para uma instituição de caridade. A gente está vendo exatamente qual é a instituição e depois eu vou mostrar para vocês os números e tudo mais. Na Dita Burger, Túlio de Rose 580. Vou fazer esse hambúrguer e vocês vão ver se tá bom ou não. Aí vão lá, vão me conhecer, eu vou estar por lá e a gente vai bater aquele papo legal lá na Dita Burger. Falou? Vamos começar então? Que hoje tem bastante coisa para fazer. Por favor, na tela a receita. Dita Burger da RDC. Dita Burger RDC. É, eu estou cego, você sabe. Inclusive, eu estou fazendo uma campanha aqui. Onde está o meu onde encontrar o meu óculos? Ingredientes: um pão cervejinha especial, 190 gramas de carne moída, 100 gramas de mussarela, 50 gramas de cheddar, cebola grelhada, bacon agridoce, maionese caseira de leite, tá? Depois eu preciso do liquidificador e nós vamos fazer depois. Então vamos lá então. Bom, vamos fazer o que primeiro? É tanta coisa que eu já nem sei. Vamos lá comigo então. Primeiro eu vou cortar uma cebola, tá? Pra gente já deixar. Como é que eu quero fazer essa cebola? Essa cebola simplesmente eu vou cortar ela. Eu vou cortar ela assim, ó. Que eu quero meio que dar uma refogada nela, ela redondinha, tá? Hoje vamos ter bastante som aí bom, relembrando Michael Jackson, Aretha Franklin, tudo mais. Então o que eu faço? Eu vou pegar a cebola, vou deixar ela meio assim, ó, pra botar dentro do hambúrguer depois, tá bom? Ela fica redondinha, né? Hoje eu quero dizer para vocês que hoje também é aniversário do Robert De Niro. Oh, grande Robert De Niro. Vai na festa ou não? Vai? Vai, sim. Vai. Uhum. Robert De Niro. Pô, agosto tem muita festa, muita,
muito aniversário, muita morte, muita tragédia. Até, inclusive, eu sempre faço uma colinha, né? A gente bota aqui num quadro que a gente tem aqui, não mostra o quadro, e eu boto alguns assuntos, assim, que a gente vai conversar. Eu tava falando com a minha produção aqui que eu botei tanto assunto misturado que eu não sei quem morreu e quem tá de aniversário hoje. Mas vamos lá, então. Bom, aqui tá, então, eu cortei a cebolinha, tá? Vou deixar aqui separadinho, tá? E vou fazer o que mais? Vou pegar o bacon. Já vou dar umas picotadas no bacon. Também não precisa muita coisa, porque é hambúrguer, né? Tu não vai fazer molho. Tu vai fazer esse bacon aqui. Depois ele fica meio agridoce. Como diz um amigo, né? Bacon fica bom com tudo, né? Bacon é bom pra tudo. Inclusive inventaram que bacon comer cru também, comer só o bacon também não engorda. Então, pra te ver como o troço é bom. Né, Yu? A Yu tá bonita hoje, tá de cabelo novo. Tá de cabelo novo. Vamos lá, vamos passar então uma... Vou botar aqui, eu vou dar uma refogada nessa cebola pra dar uma guardada nela, tá? Eu vou dar uma refogada na cebola. O que que eu vou fazer? Eu vou refogando a cebola e a produção vai conseguir pra mim ali, né, produção? Por favor, que eu... O liquidificador, eu vou dar uma refogadinha nessa cebola aqui. Tá? E vocês vão ver como é que fica. Hoje também é aniversário do Sean Payne, do Ed Mota. Quem mais? Nelson Piquet. Aniversário do Nelson Piquet. Ontem foi aniversário da Madonna. Pô, Madonna, né? Pô, me lembro da Madonna. Hã? Pois é, isso que eu ia dizer. A Madonna, tchê. Pô, todo mundo aqui, né? Pô, Madonna era um ícone sexual e tudo. Cara, Madonna tá com 60 anos já, tchê. Mas continua sendo a Madonna, né, tchê? Tu não acha? Ou... Bom, vamos lá então refogar esse negócio aqui. Tá? Só pra dar uma... Não vou botar todas. Vou dar uma refogadinha aqui na nossa... Vou pegar aqui que eu... A minha... Opa! O nome disso é trovão, pessoal. Parece que vai chover, mas amanhã. A gente fica tão feliz quando vem aqui pra RDC que a gente esquece dos produtos. Dos negócios. E o liquidificador é uma coisa, é um negócio desse. E a Yu tá pegando pra nós. Vamos dar uma refogadinha, mas nada de muito. Opa, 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 muito fogo. Muito fogo. Ih, caiu uma cebola. Ah, hoje nós estamos atrapalhados, hein? É porque é sexta-feira, né, pessoal? Tudo tá caindo aqui. Opa! Como vocês sabem, aqui é a cozinha da casa da gente, né, pessoal? Então assim, ó. Aí eu tô com uma convidada aqui, digamos, ela tá meio atrapalhada, me ajudando. Não, filma ali. Tá meio atrapalhada, me ajudando. Olha ali, ó. Que ela tá botando o liquidificador ali, ó. Ai, ai, ai. Bom, então a gente vai fazendo um... Eu vou pegar um prato pra nós dar uma separada nisso aí. Tá? Já tá pronto, não precisa mais do que isso. E faz o quê? Como diz todo o bom... A boa culinária, reserva. Tá? Aí eu... O que que eu faço agora? Agora eu vou fazer o seguinte. Vou fazer o bacon, tá? O bacon... botar, o bacon não precisa azeite, não precisa nada. Então o bacon, o que que a gente faz? A gente bota ele pra... Passa, a musiquinha aí é de... Hã? Essa música aí é Michael Jackson, cara. Na verdade, isso aí é Michael Jackson quando tocava com o Jackson 5, né? E aí eles olhavam aquele... Pô, aquele gurizinho pequenininho com essa baita voz. Tá aí, ó. Michael Jackson, a estrela do mundo. Olha a música, pessoal. Não chora, ô queridinho. Essa música eu ofereço a todos os namorados, né? E noivos, né, Yu? Ah não, Yu não tá noiva mais. Acabou noiva. Pessoal, olha como é que a gente faz então. Pega um açúcar mascavo, ó, e bota só um pouquinho por cima do bacon. Esse é o segredo. Não pode botar muito, senão fica uma... Fica meio agridoce aqui, ó. Cíntia, eu tô sem... Um dia vou filmar. Ah, ela vai filmar eu na cozinha em casa. Tem que ver que coisa bem boa que é. Eu pego geralmente o telefone e ligo pra alguém. Olha aqui, ó, tu faz esse... Tá vendo?
dá uma... Pega o bacon, né, direitinho e bota um... Tá vendo que ele tá ficando agridoce, assim, meio... Olha aqui, tá ficando negrinho. Olha só. Tá, agora eu vou tirar daqui e vou reservar aqui do lado também, tá, pessoal? Bah, hoje até o final do programa nós não vamos se enxergar aqui. Vamos lá. Tá, agora a gente para com essa história aqui, ó. Tu não me filma mais. Deixa que eu vou pegar minha chapa. A minha chapa de volta. Já vou até dar uma ligadinha nela pra dar uma esquentada. Tá? Bom, como vocês sabem, grande segredo que eu aprendi lá com meus guris lá da Dita Burger a fazer o hambúrguer é... Se bem que eu acho que eu vou fazer agora é a maionese, né, ô queridão? Fazer a maionese que é mais fácil. Maionese de... É uma maionese de leite. Tá? Muito simples. Tá vendo isso aqui, ó? Filma aqui. O leite tu bota até tapar aquela a hélicezinha ali, ó. Tá? Então vamos fazer aqui, ó, vamos botar. Então tu bota o leite, sal e óleo, tá? E o óleo é aquele óleo do meu amigo Camera. Melhor óleo que tem aí da volta. Óleo gaúcho. Oh, Jesus Cristo. Olha, tia, nosso tempo, semana que vem, você mande hashtag pra nós. Você que é pai de santo, você que é da igreja, você que tem contato direto com a associação dos santos. Vamos fazer um café da manhã aqui defumado pra nós. Porque tudo acontece aqui, tia. As pessoas acham que até o cara tá brincando, mas não é. Inclusive hoje é dia do São Jacinto. Você sabia disso? É, São... Agora, eu tentei saber o que era o Jacinto. Mas hoje é dia, pode ver aí no Google aí, ó. São Jacinto. Neste momento, pessoal, já não consigo mais enxergar ninguém que tá na minha frente, já de tão escuro que tá isso aqui. Tá, não, mas aqui, ó. Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esse bloco agora, que eu quero mostrar pra vocês como é que faz essa maionese de leite aí, tá? Muita gente gosta, mas pouca gente conhece. Falou? Fica aí, não sai daí. She's there to love me both day and night. Never grumbles or fusses, always treats me right. Don't worry, be happy. Estamos de volta. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz uma maionese de leite. Já botei aqui o leite aqui integral, né? Dei uma tapadinha aqui. Essa maionese, assim, ó, vai pra dar pra uns 40 hambúrguer. Aí nós só vamos fazer um, tá? Então vamos lá. Pega o salzinho, tem leite, tá? Bota o sal. Bota o sal bonito, sal a gosto. Mas assim, ó, como eu gosto de muito sal, é por aí. Pega o óleo. Primeiro eu vou. Peraí que primeiro eu vou ligar esse negócio aqui, senão vai dar um estouro. Tá, deixa bonitinho assim. E o óleo a gente vai botando pra dar liga. Tá, o óleo Camera, aquele que eu falei pra vocês. Bota devagarinho, não leva ovo. Jesus, bota o som aí de liquidificador. Walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Já começa a ficar, né? Ele já começa a ficar mais denso. Olha só, vou botar mais sal. Eu não tô levando muita fé naquele sal. Isso aqui tu não corre o risco de ter salmonela, enfim, que tu não usa ovo. Olha só que bonito. Ah, Jesus Cristo. Olha aí. Bom, pela minha receita aqui eu tô usando 5 litros de azeite. Olha ali. No! Gostou, pessoal? Olha que bonito. Vou pegar um recipiente agora para botar ela. Olha que bonito. Eu até vou dar uma experimentada. Bato, tá louco, tia.
Maravilhoso, meu. Muito bom. É, tá meio salgadinha, mas é bom pra vender cerveja. Opa, deu. Vamos tirar isso aqui agora. Vamos deixar aqui. Olha que bonito ficou. Olha, olha. Isso aqui é gourmet, né? Cara, ela ficou um pouquinho... Eu gosto assim, tá? Ela podia ficar mais... Acho que eu botei muito leite, tá? Mas enfim, ela tá maravilhosa. Depois a gente vai usar isso aí pra outras coisas. Não esqueçam, esse hambúrguer é hambúrguer RDC. Vai lá na Dita Burger e diz, ó, eu quero comer um hambúrguer RDC, que a gente vai estar ajudando uma entidade aí. Eu tô vendo qual é a entidade que a gente pode ajudar, porque no Brasil, até pra gente doar, a gente tem que fazer a coisa certa. A certa não, não é isso. É difícil, porque a gente tem que ver qual entidade que quer. Todo mundo precisa, mas na hora de doar, todo mundo não quer receber. É uma coisa impressionante. Então nós vamos fazer, tá? Agora eu vou fazer o seguinte, pessoal. Esse papelzinho manteiga aqui, ó. Tá? Um papelzinho manteiga. Quem é que vem em mim? Papelzinho manteiga. É pra quê? Pra nós fazer o hambúrguer agora, tá? Então eu boto assim na nossa cozinha. Vou pegar um pedaço aqui de mais ou menos as nossas 100 gramas. E vou começar a fazer isso aqui pra quê? Pra oxigenar. Como vocês sabem, não é necessário botar ovo, nem liga, nem absolutamente nada. Tava olhando aqui no meu quadro, o que eu tô pensando, né? O que eu escrevi, tanta coisa que eu não sei quem morreu ou quem. Zezé de Camargo, vocês não acreditam. Tá de aniversário hoje. Ah. Zezé de Camargo tá de aniversário. Hoje faz um ano, tia, da morte do Paulo Silvino. Lembra do Paulo Silvino? Paulo Silvino é aquele que trabalhava com Chico Anísio, o cara sempre fazia... Teve até um filho que teve um problema de acidente de carro, enfim. Paulo Silvino é meio parecido com o queridão, né, até. Meio parecido mesmo, cara. Não, mas dinheiro não é problema. Olha aqui, ó. Botamos aqui em cima, aqui a gente dá uma abridinha, ó. Tu pode fazer com aquele anel, mas se nós fizer com um anel, não vai dar pra dar a abridinha certa, aquela que eu quero. Porque o que que acontece? Tu tem que abrir mais do que o pão que tu tá fazendo. Por quê? Porque quando tu botar ali, tá vendo o pão aqui, ó? Pão esse aqui. Quando tu botar na chapa, ele vai ficar menor, né? Você sabe disso, que a carne, ela fica reduzida, tá? Então tu dá mais ou menos uma... Deixa bonitinho assim, ó, tá? E agora nós vamos fazer outro. Vamos ver como é que ficou? Olha só, ficou bonito. Quero mandar um abraço pro meu querido e amado Matheus Amorim. E pro meu querido, amado Jordano Barreto. Tem o Juliano também aqui, ó. O Juliano, quero mandar um abraço pra ele, que o Juliano é o nosso cara dos hashtags, né, Juliano? Que inclusive eu vou brigar com ele ali, o pessoal tá mandando hashtag e não tá chegando. O que que tá acontecendo? Ah, tá bonito esse nosso programa de culinária, hein, pessoal? Tá todo mundo chegando aqui. Hoje é sexta-feira, né? O pessoal da RDC, tudo vem tudo aqui, dá uma olhadinha, né? Sol maravilhoso. Esse fim de semana vai ter rodada do Brasileiro também. Bom, tudo aqui, ó, o pessoal já tá tudo aqui comprando, vão lá ver o Guerreiro e tal, né? Bom, eu tô tentando fazer um outro aqui, mas antes disso, que eu já ia me esquecendo, eu pego a mussarela e dou uma picadinha e vou rechear aqui, ó. Que esse é o meu negócio. Vou rechear o meu hambúrguer com mussarela. Opa, saúde, saúde, meu amor! A nossa produtora está gripadinha. Isso aí é o amor, né? O amor deixa o cara gripar também. Olha aqui, ó. Vamos ligar de novo a minha chapa. Cara, eu quero chamar a atenção de vocês na nossa sonorização hoje. A nossa sonorização é maravilhosa, mas... Tá se puxando, meu maestro. Manda bala aí. Pra quem não sabe, isso é Roy Orbison, né? Roy Orbison é um grande... Já morreu também. Como é que tá o nosso painel aqui de... Ah, hoje é aniversário também da Elba Ramalho. A Elba Ramalho é legal, né, tia? A Elba Ramalho deve ter uns 90 anos já, né? Não muda, tá sempre... Olha aqui, pessoal. Eu tô agora abrindo aqui direitinho pra quê? Porque eu vou ter que botar em cima. Isso aqui é o nosso... A tampa do nosso hambúrguer recheado, tá? Enquanto isso, a nossa chapa tá lá a mil. Ó, aqui, ó. Aí tu faz direitinho, tu fecha, aí tu pega o papel, pega o outro papel manteiga, bota por dentro, por cima, e aí faz direitinho, porque ele te ajuda.
Quem me perguntou por que eu tenho que colocar mais papel manteiga? Primeiro que tá escrito. E segundo, porque é mais fácil pro cara manipular, porque senão o cara fica... Ele se abre muito, entendeu? Então fica mais assim, ó, bonitinho, ó, pra manipular. E tu consegue fechar ele. Tem que cuidar pra ele não ficar muito grande, tá? Como é que tá a minha chapa aqui? Tá, beleza. Bom, agora a gente pega aqui, ó, todo o papel. Tira aqui, ó, por cima. Tá de brincadeira, né, Claudião? Aí, ó. E agora tu bota aqui na chapa. Ui! Aí tu tira o papel. Tá? Que ui, hein? Tá, é o seguinte, isso aqui pelo tamanho do bicho vai ficar até amanhã aqui fritando. Mas estamos aqui basicamente prontos na questão hambúrguer recheado, tá? Deixa ele tocando aqui, não esquecemos que a gente tem o bacon agridoce, temos uma cebola refogada, temos o cheddar que vai ir por cima e temos a maionese maravilhosa que fizemos, né? Depois eu vou vai ficar pronto, enfim. E eu quero também, eu volto a dizer para vocês, esse hambúrguer é um hambúrguer RDC, que vai ser vendido na Dita Burger, a Túlio de Rose 580, e uma parte, que é 30% do valor do hambúrguer, vai ser para uma entidade de caridade. Eu prefiro, estou tentando ver o lar dos velhinhos, tá? Porque, pá, até eu quero dizer um negócio para vocês, já foram no lar dos velhinhos? Vão? Qualquer lar de velhinho, vai no lar de velhinho. Uma vez, pessoal, eu adorei, eu sempre fui Papai Noel. Mas não, não é Papai Noel porque eu sou gordinho, não. Papai Noel porque eu me incorporava. E se você tiver a oportunidade de ser Papai Noel um dia, você vai ver que é muito legal. E aí todo mundo vai no lar de criança, de tal. E eu já fui em hospitais, tudo. Mas eu fui uma vez num asilo. Meus queridos, os velhinhos de 80 anos por aí, dizendo que nunca tinha visto Papai Noel na vida, tá? Isso aí é de matar. Então, se você não tiver nada assim, tá pensando, pô, vai lá, bate um papo com o velhinho, porque eles têm muito pra te dizer, muito pra te dizer, muito pra te dizer. Bom, vamos continuar aqui, ó, vou virar aqui o meu hambúrguer. Ah, vamos lá, atenção. Ô, cara, o negócio é o seguinte, já vou avisando pra vocês, o hambúrguer ficou muito grande, tá? Tá demais de grande isso aqui. Mas, enfim, tu leva a família que tá bom. Olha só. Vou cortar aqui agora, ó, queridão. Vou cortar um tomate, mas assim, ó. Óbvio, né, pessoal? Não é pra ninguém fazer desperdício. Eu tô fazendo aqui porque eu quero pegar a perfeição. Você sabe que eu sou da cozinha da casa de vocês, então eu não sou aquele profissional. Então eu vou pegar o melhor. Só preciso de uma. Aqui, ó. Esse aqui que eu vou usar pra depois botar dentro do meu hambúrguer, tá bom? Tá bonito, né, tia? O meu hambúrguer. Tá meio assim, ó, hambúrguer dinossauro. Podia ser o nome disso aqui, né? Tu sabe que tem um restaurante na Disney? Tu tá brincando? Ah, acabaram de me informar que só temos pouco tempo. Vou montar aqui rapidinho, ó. Vou montar rapidinho, mas bem rapidinho agora o nosso hambúrguer. Sim, olha aqui. Vou montar rapidinho o nosso hambúrguer, tá? Só pra vocês verem como é que fica. Pega um pouco da maionese e bota por cima aqui, ó. Tá? Vou montar agora, rapidinho. Porque me disseram que eu tô com pouco tempo. Depois eu vou... Tá aqui, ó. Pega o hambúrguer, bota aqui. Ele ficou muito pouco tempo ainda, tá meio cru. Mas depois a gente resolve. Bota o bacon aqui, agridoce. Bota a cebola, tá? Bota o tomate. E fecha como isso aqui? Não, peraí. Peraí. Vamos lá, pessoal. Já vamos encerrar. Bota o queijo cheddar aqui, tá? Bota assim. Olha que hambúrguer mais lindo. Tá aqui. Pessoal, esse é o hambúrguer RDC. Tá aqui, ó. Lá na Dita Burger. Vamos lá. Pessoal, pô, cada vez mais ou menos nós estamos ficando sem tempo porque o programa tá ficando muito bom, né? Então, assim, ó, quero mandar um beijo pra todo mundo, um bom fim de semana maravilhoso, todo mundo curta, colorados, gremistas, enfim, vamos ser felizes, não quero saber de bagunça nem de briga, tá?
Se tem alguém pra te pedir desculpa, pede logo, porque a gente nunca sabe o que vai acontecer domingo, tá? Um grande abraço pra vocês, bom fim de semana, obrigado por tudo, um beijo ao meu diretor, tá? E um beijo na galera toda aí, valeu? Filme aí pra nós. Tchau, obrigado. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.